juntinha, né? Você vai aí fazendo isso. Vamos começar aqui. Uma, duas, três. Se der para colocar cinco, você coloca. Como a gente tem espaço aqui, né? Gente, olha como é simples. Apenas com essas florzinhas, a gente consegue fazer um lindo guardanapo. Qualquer pessoa consegue fazer aí. Você vai estar comercializando, Deus vai estar te abençoando e você vai estar ganhando aquele dinheirinho, né, abençoado aí. Para estar ajudando em casa, né, gente? Às vezes é uma renda alternativa. Ó. Para um lado, pode fazê-la mais arredondada.